tem me apoiado desde que eu cheguei aqui. É uma felicidade muito grande de estar voltando sempre para a minha casa, de estar vendo aqui a família aqui presente. Então eu fico muito feliz pela vitória de hoje e esse foi o meu desejo a ele que vem torcendo ao longo de 30 anos. サポーターの皆さん、本当に感謝しています。ありがとうございます。今日こんなにもたくさんの人たちが試合に見に来てくれて、自分は幸せです。自分の家に帰ってきました。この轟です。そして自分の家族、こんなにたくさんみんな待っててくれました。今日のゴール、今日の勝利というのは皆様にプレゼントしたいと思います。Como eu falei anteriormente ali, a partir de hoje, a nossa equipe vai ser uma equipe que vai lutar até o final, como lutou hoje, e vai sempre em busca do resultado para ser campeão. Que vocês, todos vocês merecem esse título, nós também. Então vamos lutar até o final, todo mundo junto. さっきも向こうで言いましたけども、今日から新しい歴史が始まります。今日、戦ったように、最後の最後まで自分たちは戦います。そしてみんなも待ってる、必ずタイトルというものをみんなで一緒にタイトルを絶対に取りましょう。Thank you.